Imagina, você está na França, viajando, talvez em Paris, e você está querendo ter a sua primeira conversa em francês com um francês, talvez que você conheceu na fila do museu. E muitas vezes o primeiro assunto que vem, né, é falar do tempo, falar do clima. E aí, você já sabe falar do clima em francês? É isso que nós vamos ver neste vídeo. Muito útil. Vamos lá. Então, gente, a primeira coisa é perguntar, né, sobre o clima. Inclusive, em francês, a gente fala la météo. La météo, né, é tudo que vai falar do tempo, do clima. Aí, se você quiser perguntar como que tá o tempo neste momento, você vai perguntar assim: quel temps il fait? Quel temps il fait? É, qual tempo está fazendo, né? Literalmente. Quel temps il fait? Muitas vezes na escola, né, escola tradicional, você vai aprender a falar quel temps fait-il? Praticando essa inversão entre o verbo e o sujeito. Mas isso aqui é muito formal. A gente não fala assim no dia a dia, tá? Então é desse jeito que você fala. Quel temps il fait? Quel temps il fait? Ou não sei se você tá ligando para alguém, né? Il est comment le temps? Il est comment le temps? Tá como o tempo, né? Isso aqui é uma forma bem simples, bem do dia a dia, de perguntar como que tá o tempo em algum lugar. Agora, muitas vezes você quer perguntar também do tempo, tipo amanhã, né? Em outro momento, que às vezes o tempo de agora você já tá vendo, mas você quer perguntar, você vai viajar para Paris, você pergunta para alguém que tá sabendo, né? Quel temps il va faire demain? Quel temps il va faire demain? Qual o tempo que vai fazer amanhã? Ou seja, como que vai estar o tempo amanhã? Quel temps il va faire demain? Você pode perguntar também, tem muitas formas de perguntar, mas você pode falar também: elle est comment la météo? Elle est comment la météo? Como que tá o clima, né? Elle est comment la météo? Como que tá a météo? Fala isso em português, météo. Ok, então agora vamos ver todas as formas de falar do tempo, né? Isso pode ser usado, claro, para falar agora, mas também para falar de forma geral, já que em francês você usa o presente, né, o presente simples, le présent, para falar tanto de uma situação que está acontecendo agora, quanto também de uma situação geral. Então vamos lá. Il fait chaud. Il fait chaud significa que está calor, né? Tá fazendo calor. A gente usa essa expressão. Il fait. Isso não significa ele faz, significa faz. O il que está aqui, ele não tem valor de ele como se fosse pessoa. Ele é impessoal, ele vem apenas para conjugar o verbo, já que em francês, fora alguns casos raros, sempre tem que ter um pronome sujeito para conjugar o verbo. Tá bom? Então, il fait significa faz. Il fait chaud. Faz calor. Il fait froid. Faz frio. Il fait chaud. Il fait froid. Il fait bon. Il fait bon. Significa, seria faz bom, né? Mas neste caso a gente usa para falar que a temperatura tá boa, né? Il fait bon. Não tá nem muito quente, nem muito frio. Il fait bon. Il fait bon. Il fait bon aujourd'hui. Il fait bon aujourd'hui. É um pouco diferente do il fait beau. Il fait beau, literalmente, faz bonito, né? Il fait beau, mas significa que o tempo tá bom, que tem sol, que não tem, não tá chovendo, né? Tá calor. Il fait beau. Por exemplo, se a gente for falar de forma geral, en France, en général, il fait beau en juin. En France, en général, il fait beau en juin. Eu não estou afirmando, não, porque, como diz os antigos, hoje em dia não tem mais estações, não se sabe mais do tempo, tá? Mas é isso, il fait beau, ok? A gente pode falar também, il fait moche, né, que significa o tempo tá ruim, il fait moche. Isso aqui é bem informal. Uma outra forma mais relaxada de falar é il fait mauvais.
il fait mauvais. En Bretagne, il fait souvent mauvais. En Bretagne, il fait souvent mauvais. E eu tô aqui incentivando os preconceitos contra a Bretanha. É verdade que Bretanha é uma região da França onde chove muito, mas é uma região muito bonita que eu amo, que eu super recomendo, tá bom? Falando em chuva, il pleut, significa chove. O verbo é o verbo pleuvoir. Pleuvoir, né, que é um verbo que se conjuga apenas na terceira pessoa do singular, né? Chove. E mais uma vez, não é ele chove, il pleut. É simplesmente chove. Se você quiser falar de amanhã, você vai usar o futur proche, futuro próximo. Demain, il va pleuvoir. Amanhã vai chover. Demain, il va pleuvoir. Então, il fait. Não, é uma expressão que você pode usar para falar do tempo. Uma outra coisa que você pode usar é il y a. Il y a, que significa tem, existe. Ah, por exemplo, ah, il y a du soleil aujourd'hui. Tem sol hoje. Il y a du soleil. Il y a des nuages. Il y a des gros nuages noirs qui arrivent. Il y a des gros nuages noirs qui arrivent. Tem nuvens pretas chegando, tá bom? Il y a des gros nuages noirs, grandes nuvens pretas chegando. Il y a de la neige, il y a de la neige, tem neve, né? Mesma coisa, você pode conjugar o verbo neiger, que é nevar. Aujourd'hui, il neige. Hoje está nevando. Eu ia falar nuvendo, não, nevando. Aujourd'hui, il neige. Então, basicamente, é isso. Você vê que é mais uma questão de vocabulário, uma questão de expressões. Não tem milhões de coisas que você tem que aprender. Uma coisa importante é não ficar traduzir ao pé da letra do português para o francês. Porque muitas vezes, em português, vai falar assim, ah, tá quente, né? Tá quente. E aí as pessoas, muitos brasileiros, né, falam em francês, c'est chaud. E a gente não usa isso para falar do calor, por exemplo, em francês, né? Se você fala c'est chaud, a gente vai achar que é alguma coisa que tá quente. Tipo, você bota a mão na panela, queima, você... c'est chaud. Mas quando o tempo tá quente, você não vai falar está quente ou está quente. Você vai falar il fait chaud. E tem também bastante confusão em relação à palavra chaleur, que significa calor. Porque aqui no Brasil você vai falar estou com calor, estou com calor. E aí a armadilha, mais uma vez, é traduzir ao pé da letra, né? Je suis avec chaleur. Não. Aí nesse caso a gente usa o verbo avoir. J'ai chaud. Eu tenho calor. J'ai chaud. J'ai froid. Isso é a forma de falar como que você se sente. Então, como que você vai usar a palavra chaleur, né, que significa calor? Por exemplo, aujourd'hui, il y a de fortes chaleurs dans le sud de la France. Você usa realmente como um substantivo. Você pode falar também, oh, quelle chaleur, né, que calor. Oh, quelle chaleur, quelle chaleur. Você pode falar também, je ne supporte pas la chaleur. Je ne supporte pas la chaleur. Eu não suporto o calor. Tá bom? Mas, gente, é isso para hoje. Ó, vamos aproveitar para já praticar essas expressões. O que você acha de colocar aqui nos comentários, né? Como que tá o tempo para você neste momento? Abre a janela, ouvre la fenêtre, regardez le temps e écrivez en commentaire. Quel temps il fait? Quel temps il fait? Pode colocar que eu tô curiosa. Gente, muito obrigada. Não se esqueça de olhar na descrição deste vídeo. Eu sempre coloco uns links importantes para você continuar estudando comigo. Deixe seu like, se inscreva no canal se não for feito. Muito obrigada. Eu fico por aqui e a gente se vê na próxima. Salut, à la prochaine!